Dezenas de trabalhadores da saúde se manifestaram em Bruxelas nesta terça-feira contra a medida que torna a vacinação completa obrigatória para todos os profissionais do setor antes de 1º de abril. O governo belga planeja retirar a licença dos profissionais que ainda não foram vacinados contra a Covid-19. Enquanto isso, os contágios pela Covid-19 na Bélgica mostraram pela primeira vez nesta segunda-feira uma ligeira queda desde o início da quarta onda, em que a incidência acumulada ficou em 2.120 casos por 100 mil habitantes e levou o país a impor restrições como teletrabalho obrigatório e o fechamento de algumas áreas de lazer. A média de infecções dos últimos 7 dias caiu 4%, depois de um aumento dos contágios na semana passada. Apesar disso, no cálculo acumulado de 2 semanas, há um aumento de 37% nos positivos confirmados, com uma média de 17 mil diários.